quarto encontro do grupo Pesca Amadora. No pesqueiro Pague Pesque Bobato. Na rua Isidoro Purcotes, número 6.681. Ali, pertinho de você, em São José dos Pinhais. Compareçam! Vocês são todos os nossos convidados especiais. Galera da Pesca Amadora, todos reunidos aqui para uma confraternização. Tem um aqui se afogando, é nosso amigo Edson Chocolate. Isso aí, show de bola. Tamo junto aí, amigão. Com certeza. Já estão caprichando com a dorninha, hein? Aí sim, coisa hein? Linda. Quero café! Quero churrasco de codorna! Acabou? Coaram tudo, o seu João não foi, espeto direito. Como é que é o nome do amigo? Matheus. Matheus, tudo de bom pra você, Matheus? Obrigado. E você, amigão? Moisés. Seu Moisés. Toto. Toco. Esse aqui ninguém conhece. Bugalô. Tamo aí, a família Kim. Opa! Tudo unido aí junto com a Pesca Amadora, né? Com maior orgulho. Com certeza. Esse presente que os amigos estão dando pra gente aí, né? Aí a sim. A presença de cada um aí o dia todo de nós. Peixe até agora não saiu, mas em compensação a festa tá bonita, né, seu Adão? Muito bonita, muito bonita. Verdade. Tudo é bom pro senhor aí, boa pescaria. Nosso amigo aqui. Deu Cresto da Lapa. Oh, que maravilha. Estamos aí só para pegar as camisas, fazer parte do grupo, compartilhar aí amizade, companheirismo. É, esse grupo nosso é muito maravilhoso. Um grupo muito bom, excelente o grupo. Verdade, seja bem-vindo ao nosso grupo aí, parceiro. Tamo aí. Esse aqui ainda mais ninguém conhece. Tudo bom, seu Zenil? Tudo bem, seu Bugalô. Muito churrasco aí? Nossa, codorna aqui não podia faltar, codorna, carneiro, cara. O peixe já tá assado? O peixe já, não, o peixe vamos assar, cara. Tá saindo. Valeu, tudo obrigado. Bom pro senhor aí. Obrigado. E claro que não poderíamos deixar de filmar o nosso amigo churrasqueiro. Tudo bom, João? Joia, nosso amigo Marcos hoje aí, ó. Beleza, como é que tá, ó? A carninha já tá no tipo pra dar umas beliscadas aí? Não, beliscada não pode dói. Ai, ai, ai. Dá uma olhada pra nós aqui, amigão. Ô, louco! Meu Deus do céu! Viu, seu Marcos? Aí sim, hein? Tudo de bom pro senhor aí, amigão? Obrigadão. O senhor também. Obrigado. E agora aqui as meninas. Para quem não conhece, essa é a senhora Mara, esposa do senhor Adão, família Kim, em peso aqui no pesqueiro Pague Pesque Bobato. Tudo de bom para a senhora? Obrigado, o senhor também. Nossa amiga, como é que é o nome? Kathleen. A Kathleen também, da Pesca Amadora, filha do seu Adão. Aí sim, hein? Família tudo em peso. A menina com a mão... Mexendo com a mão ali, como é que é o nome dela? Vanusa. A esposa do seu Fabiano? Sim. Olha só, que maravilha. A menininha, nenezinha, acho que é de quem que é a nenezinha tua? É nossa, minha. A outra moça aqui, quem é? Weisla. A Weisla, filha do seu Adão também. Família Kim. A menina, como é que se chama? Peixe. Você é filha do seu Adão também? Não. Não. É sobrinha. A sobrinha. Prazer em conhecê-la. Ela não conhecia ainda. Prazer em conhecê-la. Vamos aqui dividir aqui um momento maravilhoso. Uma família aqui reunida. Como é que é o nome, amigão? Odair. O senhor Odair. Tudo de bom pro senhor Odair? Pra você também, Bugalô. Muito peixe? Por enquanto, nada. Por enquanto nada. Mas o importante é o prazer de estar aqui. Com certeza. Essa família é maravilhosa, né? Uma festa linda dessa. Essa é a sua esposa? Gisele. Gisele.
Prazer em conhecê-la, Bugalú. Tudo bom? Deus abençoe. Amém. E nosso amigo Gerson. Estamos aí no Pesqueiro Bobato. Ele e a família. E aí, muito peixe, Gerson? Ah, uns 20 quilos mais ou menos. É. Peixe não tá saindo, mas o marmitão aí tá grande, hein? Ah, tem que comer, né? Aí é bonito, hein? Quem é o pessoal teu aqui? Quem é o amiguinho aqui? Esse é o Davi. O Davi, o que o Davi é teu? O Davi é meu filho, da minha esposa. Como é que é o nome da esposa? Elisandra. Prazer em conhecê-la, dona Elisandra. Bom, acho que nós já tínhamos se conhecido lá no posto de serviço, né? Ah, é verdade. É minha mãe. Ué, tem como é que é o nome da senhora? Nadir. Dona Nadir. Esse. É pescadora também. Aí sim, hein? Provavelmente foi ela que pegou, né? Foi ela que pegou as outras aí. Foi eu, peguei duas. Que maravilha. Duas. Teve que entregar pro Rio de novo. Prazer em conhecê-la, senhora. Pô, não veio nem uma linguiça pra mim, olha. Hoje teremos aí troféu para primeiro, segundo e terceiro lugar para a carpa maior, mais pesada, para a maior quantidade de tilápias e para a maior quantidade de peixes. E esse, claro, já é meu, da Rota Pesca Bugalú, e esse faz parte do canal. Mais uma remessa de camisas para esse grupo maravilhoso da pesca amadora, aonde o Bugalú, da Rota Pesca Bugalú, não poderia deixar de fazer parte dessa grande família. Tamo junto, um grande abraço a todos. Estamos aí no Pesqueiro Bobato, é a Rota Pesca Bugalú, Raízes da Pesca. Tamo junto aí, parceiro. Fala, rapaziada, beleza? Tamo junto aí. Esse vai pro canal. A grande amizade desse grupo maravilhoso da pesca amadora. Por mais que até agora não saiu peixe, mas a festa tá bonita aqui, hein? Não é mesmo, seu Alex? Tranquilo, eu peguei uma tilapinha já lá embaixo, lá, mas daqui a pouco vai sair a bruta. Opa, com certeza. Boa sorte, amigão. Valeu, seu Bugalú, tamo junto. Valeu. Tudo bom, meu querido? Tudo bom. Como é que você chama? Luciano. Luciano, você faz parte da pesca amadora também? Ah, hoje veio buscar a camisa, então? Opa, hoje vim. Aí sim, hein? Maravilha. Essa família é maravilhosa. É. Seja bem-vindo aí ao grupo. Obrigado. Um grande abraço do Bugalú aí. Um abraço. Essa é sua esposa? Namorada. Namorada. Quase. Prazer em conhecê-la. É quase, hein? Prazer em conhecê-la. Prazer é nosso. Tudo de bom pra vocês. Bom almoço. Obrigado. Aí pessoal, estamos aqui no Pesqueiro do Bobato, ó. Viemos passar um dia de confraternização com os colegas aí. Pescamos aí à vontade, teve um monte de membro do grupo Pesca Amadora. E agora vai ser a entrega do troféu aí, ó.
Quem ganhou com a tilápia mais pesada pela falta da carpa que se escondeu e não quis aparecer, não quiseram comer, foi o seu David. Com a tilápia maior aí, 1,6 kg, pessoal. Meu lugar. Parabéns, seu David. Seu Alisson entregando o prêmio para o nosso colega aí. Agora vem o segundo lugar com a tilápia, com a segunda tilápia mais pesada. Ele tinha, hein, galera? Ele tinha que levar um troféu, né? Ele tem que mostrar pra nós. Sempre leva os troféus, né? Olha aí, ó. Esse aí o seu Fabiano ganhou com a segunda tilápia mais pesada, 1,565 kg. Beleza, galera? Parabéns, obrigado. Só lembrando, esse é o quarto encontro nosso aí do Grupo Pesca Amadora. Seu Bugalu, faz a gentileza pra mim? Eu vou lá receber o troféu. Agora, pessoal, eu vou receber o troféu de um colega que nem sabe que ganhou o troféu. Quem será que foi embora antes da hora e é dono desse troféu aqui, hein? Aqui é o terceiro lugar. Aí, ó. O seu Alisson entregando para mim, mas que vou repassar pro outro seu Alisson. Aí, Alisson. Tá aí, seu Alisson. Ó. Esse troféu é seu. Com mais tilápia capturada aí. Aí. Uma vez que o seu Fabiano ganhou por peso, o seu David ganhou por peso, o senhor ganhou por quantidade. Esse troféu aí é seu, meu amigão. Merecido. Três tilapona aí. A hora que a gente se vê de volta, quero ter o prazer de entregar aí em mãos aí. Beleza? Um forte abraço. Quero deixar mais um agradecimento para todo o Grupo Pesca Amadora aí, galera. Então, todo mundo de parabéns. Só alegria. Onde a gente vai, ninguém faz vergonha. A gente entra sorrindo e vai todo mundo sorrindo embora. Muito obrigado e conto com a presença de vocês em cada encontro que nós tivermos. E lembrando, mês que vem tem aniversário do grupo, hein, pessoal? Vamos ver o que nós aprontamos, beleza? Um abraço para todo mundo. Olha aí, rapaziada. Primeira tilápia sendo pesada aí, porque o nosso colega precisa ir trabalhar. Olha lá, ó. 1,425 kg, pessoal. Isso aí, ó. Beleza? Nosso amigo Chocolate. Valeu, valeu. Tem um aqui já na mão. Tem, beleza. Tá longe, hein? Uhum. Olha, é uma brutela. Ela quebra os negócios. Vamos demorar pra engatar, mas eu também. Acabou com o Fabiano, né? Não quer se entregar. Já laçou. Embolou tudo as outras linhas aqui. Segura o bichão. É. Vamos ver. Pesada, bichona. Tia da mãe, nem na hora que... Vamos ver. Aí, rapaziada, você viu aí, ó, tirando a tilapona aí, ó. Tem um bolado aqui, né? Manda aqui, Mori. É tua essa aqui? É minha. Na água ainda pegou a tilápia. Ah, ela pulou para ir na água. É, dá os grandes. Tá aqui o bicho. Parabéns, senhor Renê. Obrigado por fazer parte da família Pesca Amadora. Desculpa que não saiu o áudio aqui da câmera. Era a primeira vez que eu estava usando. Mas demos um jeito aí para que a gente possa estar aí registrando o senhor e sua família no pesqueiro Bobato.
Desculpa, amigão, eu também não consegui colocar áudio aí na câmera aí. Está registrada a sua presença e a do senhor Rory. Senhor Ivan. Parabéns aí, amigão. Obrigado pela presença. Por fazer parte também aí desse grupo maravilhoso de pescaria. E um grupo maravilhoso de familiar. Seu Edson Chocolate. Parabéns aí, amigão. Obrigado pela sua presença.